Olá, meninas, tudo bom com vocês? Então, hoje mais um passo a passo. Olha só que bonitinho. É o Snoopy nessa versão aviador e essa outra versão aqui. Olha que bonitinho. Tá? Essa vai ser a aulinha, como eu falei, né, da turma do Snoopy, né? Dei a primeira aulinha foi o do Charlie Brown e hoje vai ser do Snoopy, tá bom, meninas? Então, vamos lá pro passo a passo. Bem, meninas, vamos lá. Vamos começar pelo corpinho, tá? O corpo tem 3,5 de grama de massa branca, tá? Você sova, bolinha, coxinha, bem simplesinho, tá? Desse jeitinho aqui. Aí você coloca assim. As perninhas têm 1,5 de grama de massa branca. Sova, bolinha. E você vai vir aqui, ó, no meio e você vai fazer um rolinho. Olha, vai ficar assim. Você vai pegar essa parte aqui e vai tirar o pezinho. Vira o outro lado, pega essa parte. Tira o pezinho. Aí vai ficar assim, né? Desse jeito. Você vai pegar e você vai cortar no meio. Vai tirar a marcação do corte. Ó. Tira a marcação do corte. Vem aqui certinho, tirando o pezinho, vem aqui e dá um apertãozinho para ele ficar chatinho assim. Vem com a estequinha. E faz só duas marcações desse jeito. A mesma coisa, o outro lado. Tira onde você marcou, onde você cortou a marca. Vem aqui, achata essa parte daqui e faz duas marcações. Vê se tá o mesmo tamanho. Se não tiver, se acerta. Está do mesmo tamanho. Se tiver, você vem aqui e cola no corpinho. Pode passar cola, minha massa tá fresca, eu não vou passar, mas pode passar colinha. Desse jeitinho. O bracinho, você vai pegar 0,6 gramas na minha balança, tá? Não sei se essa balança tá muito certa, mas na minha balança deu 0,6. Vocês medem pelo tamanho do que vocês vão fazer, né? Porque isso aqui é lembrancinha. Você pode fazer topo de bolo, pode fazer chaveiro, bolinha, rolinho, do mesmo jeito do pezinho, tá? Vem aqui, ó, tira uma mãozinha, tira outra mãozinha. Vai ficar desse jeito aqui, certo? Assim você já tira os dois. Aí você corta no meio, já sai os dois. Você tira a marcação. Afina mais um pouquinho. E aqui, onde é a mãozinha, você dá uma achatadinha. Vem com a estequinha, mesma coisa, só faz duas marcações para três dedinhos, tá? E cola aqui. Aqui é a mesma coisa, tira a marca, vem aqui na mãozinha, dá uma achatadinha e faz duas marcações. Desse jeitinho. Vem aqui no corpinho e cola. Tá? Aí ajeita a mãozinha do jeito que você achar que fica melhor. Pra cabeça, a massa branca eu usei 2 gramas, tá? Sova, bolinha. Você vai fazer mais ou menos uma coxinha gorda, desse jeito aqui. Tá? E aí aqui você vai vir assim, ó, rodando para puxar o pescoço. Ó. Rodando. Você vai puxar o pescoço. Nessa parte aqui, você vai dar uma apertadinha para fazer a área dos olhos. Ó. Ou com o dedo, ou com uma agulhinha. Para fazer a área dos olhos,
Aí você acerta direitinho. Tira as marcações. Tá vendo? Vai ficar assim, olha. Desse jeitinho, tá? Aqui é o pescocinho. Aqui é a área dos olhos. E aqui é o fuço dele. Ok? Aí você vai pegar um palitinho, o que você tiver aí, vareta. Você vai pegar e você vai fincar aqui no corpinho. E aqui você vai fincar no pescocinho também, com cuidado. Ó. Fazendo assim com cuidado, ó, desse jeitinho aqui, tá? Aí agora você vai pegar a massa vermelha, um pedacinho só, e vai fazer um rolinho. Faz um rolinho, achata esse rolinho. Isso aqui vai ser a coleirinha, né? A gravatinha, a coleirinha dele. Você vai vir e vai colocar no pescocinho dele. Olha, desse jeitinho aqui, tá? Agora você vai pegar um pedacinho pequeno de massa preta, ó, uma bolinha. Você vai achatar essa bolinha. Você vai vir aqui no bumbum dele e você vai colar. E você vai pegar um pedacinho de massa branca. Ó, pedacinho. E vai fazer uma coxinha minúscula. Desse jeito. Vai ser o rabinho. E você vai colar aqui, ó. Em cima dessa coisinha, tá? Você vai pegar um outro pedacinho pequeno de massa preta e você vai fazer uma manchinha aqui, ok? Agora você vai vir com a massa preta novamente. Você vai fazer duas bolinhas do mesmo tamanho. Olha, do mesmo tamanho. Você vai fazer uma coxinha. Nessa coxinha você vai achatar a coxinha. Tá? Que isso aqui vai ser a orelhinha dele. Mesma coisa o outro lado, bolinha, coxinha e achata. Vem aqui e cola. Depois uma bolinha miudinha que vai servir do narizinho dele. Depois de seco, tá? Eu vou fazer aqui só para mostrar para vocês, mas só depois de seco você vai pegar a caneta permanente e você vai vir aqui, ó, no olhinho, vai fazer uma bolinha e vai puxar. E aqui é a mesma coisa. Uma bolinha. Só que você faz quando tiver seco, tá? Porque assim molhado é muito ruim de pintar. E puxa. Porque aí ela não escreve direito na massa molhada. Mas eu tô fazendo aqui só para vocês verem, tá? Ó. E depois puxa uma sobrancelhazinha fininha. Bem, ou então vocês podem fazer também assim, ó. Pega uma bolinha bem miudinha e faz uma coxinha, tá? Desse jeito aqui, ó. Aí você vem aqui e você coloca o olhinho, tá? Você também pode fazer com uma massinha, tá? Desse jeitinho aqui. Tá? Pro olhinho ficar assim.
E a boquinha dele é uma minhoquinha. A massa tá muito fresca, tá vendo? Você espera secar, tá? Se for pintar, tem que esperar secar para poder fazer o desenho direitinho. Então tem essa versão aqui, tá? Do Snoopy assim, com a orelhinha, e tem a outra versão que eu fiz até uma cabeça aqui, que é ele como aviador, tá? Aqui eu já fiz uma cabecinha só para acelerar o processo. Você vai pegar uma massa marrom, tá? Um pedaço de massa marrom, uma bolinha, e você vai abrir. Abre deixando uma pontinha só aqui. Assim. Tá? Aí você vai vir aqui na cabeça. Você vai colocar aqui assim no meio. Vai puxar ela aqui para trás. Ó. Assim. E você vai cortar. Corta e alisa aqui, tá? Ó, você vai deixar a cabeça assim, como se fosse um capacete mesmo de aviador, tá? Desse jeitinho aqui. Aí agora você vai pegar de novo uma massa marrom, só que você pode misturar um pouquinho de branco, só para ela ficar um pouquinho só mais claro, tá? Você mistura com um pouquinho de branco. Aí você vai fazer uma minhoca. Nessa minhoca você vai colocar essa minhoca aqui, ó. De um lado até o outro. E aqui você corta. Tá? Aí vai ficar assim. Depois você vai pegar duas bolinhas pequenas. E você vai colocar aqui em cima. Olha, duas bolinhas pequenas, tá? E com um boleadorzinho, você vai apertar aqui, ó. E com a massinha preta, você vai fazer uma bolinha com a massinha preta, duas bolinhas iguais, tá? E você vai encaixar aqui dentro. Ó, tá? Outra massinha. Bem, meninas, aí o que que eu fiz, né? Eu botei as duas bolinhas marrom e fiz duas bolinhas e encaixei nesse buraquinho aqui, tá? E aí eu já tinha já o corpinho, simplesmente eu só finquei a cabeça no corpinho para ficar melhor a visualização, tá? Que é a mesma coisa que nós fizemos esse aqui, tá? É a mesma coisa. Esse aqui eu pintei, tá vendo? O olhinho eu pintei, botei o narizinho e a... Bem, agora nós vamos terminar a parte do capacete. Vamos fazer duas bolinhas de massa marrom, as duas do mesmo tamanhozinho. E vamos encaixar aqui do lado. Passa um pouquinho de cola e encaixa aqui do lado. Ó, só isso, tá? Aí vocês podem fazer as duas versões. Esse com a orelhinha, né? Se quiser não colocar o cachecol, só coloca uma coleirinha ou preta ou marrom. Não coloca o cachecol. E essa versão aqui de aviador, que é com essa capacete que eu ensinei, que também fica muito bonitinho, ó. Bota o cachecol. Opa! Meu filho rindo aqui. Aí você faz a mesma coisa, tá vendo, ó? Bota a pintinha, bota o rabinho e faz assim. Aí você pode fazer as duas versões. Pode colocar na caixinha acrílica, bota uma fitinha de acordo com o que você quiser. Faz a turminha, ou então você pode colocar num tubete, ou você pode colocar uma base de chaveiro aqui, tá? Lembrando que se for fazer chaveiro, vocês têm que pegar e passar um pouquinho de verniz
na correntinha do chaveiro e esperar secar, tá? Para depois colocar no biscuit, porque senão o chaveiro ele fica enferrujado, tá? Ele enferruja com o contato com a massa. Então a dica é você pegar, né? Vamos supor aqui um chaveirinho, você vai passar verniz aqui nessa correntinha, né? Depois espera secar e finca aqui, tá? Qualquer metal que você for colocar é bom passar um pouquinho de verniz para não enferrujar, tá bom, meninas? Aí vocês fazem de acordo com o que vocês quiserem, ou só como lembrancinha assim, numa base de acrílico, ou numa caixinha, ou num tubete, ou em cima de um potinho de vidro. Tá? Então aí fica a dica, tá bom, meninas? Essa foi a aula do Snoopy. Depois eu vou dar a aulinha para quem quiser dos outros, né? Quem quiser, deixa nos comentários. Se você gostou, dá um joinha aí no vídeo, aí embaixo. Se inscreve, tá? Clica aí na inscrever-se, você clica, que aí você, todas as aulinhas que eu fizer, vocês vão estar recebendo, né, as novidades das nossas aulinhas, tá bom? E compartilha também, porque me ajuda muito compartilhando para outras pessoas também conhecerem o meu canal, tá bom, meninas? Então é isso, fiquem com Deus, um beijo e até a próxima aulinha.